Superior Tribunal de Justiça nega pedidos de eliminarem em habeas corpus a ex secretário do município fluminense de Trajano de Freitas. Perdão, Trajano de Moraes. Gusmar Coelho de Oliveira foi condenado a um ano e dois meses a prisão em regime fechado e a nove anos e um mês no regime semiaberto. Por fraude em licitações. A defesa do ex-secretário de Fazenda da cidade de Trajano de Moraes, no Rio de Janeiro, alegou a impossibilidade de expedição de mandado de prisão quando a segunda instância não atua como órgão de revisão. A presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministra Laurita Vaz, não acolheu o argumento. Além de não reconhecer a presença do pressuposto da evidência do direito alegado, indispensável ao provimento de urgência, a ministra destacou também que a tese levantada pela defesa é contrária ao entendimento consolidado no STJ.